Roger Rocha Moreira, ninguém conhece. Mas se disser Roger do Ultraje Rigor, todo mundo conhece. Ele, que tem o QI de 173, fez essa letra maravilhosa, né? A gente não sabemos escolher presidente. E é o que você confere hoje no nosso Mistura Clipe Nacional. Somos inútil. A gente escreve peça e não consegue encenar. A gente joga bola e não consegue.